Esqueci a música. Vamos lá, gente. Olha aqui, mulher. Puxa, socorro, socorro. Não, o bicho tá rápido, Felipe. Ele vai me pegar. Eu não gosto desse rápido. É difícil. Felipe, não, vai me pegar, bicho do caramba. Não, eu tô ferido. Vem cá, eu vou dar umas paradas de você. Obrigado. Não, morrer, não. Eu vou morrer pra ele. Não acredito, Felipe, eu morri.